Atrás da seleção brasileira de polo Aquático Fixo Rodrigo. Eu é o Serginho do Vôlei. TV N Sports. O seu esporte ao vivo online. Tudo aqui, Denilson. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Mais alguma coisa? A Crona é show, né? Tem tudo pra hidráulica, elétrica e esgoto. Falando nisso, tá faltando a luva de esgoto. Jairo, joga uma luva da Crona aí. Demorou. Conexões, quadro de distribuição, acessórios, uma janela de vidro. Xiii. Ainda bem que a Crona é show. Confiança, qualidade e segurança, a Crona é show! Viva! Viva o consumo consciente! Viva! Viva a cooperação! Viva a sociedade a alternativa! Se eu quero e você quer, a gente faz acontecer. Existe uma alternativa mais justa e sustentável para tudo, inclusive para a sua vida financeira. O Cicred rende mais para você e para todos à sua volta porque reinveste recursos na sua região. Escolha o Cicred, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Olá, para você que é fã de futsal, se liga nas emoções da Copa do Brasil. Se crede, vamos juntos com Corinthians e Brasília. Direto do Ginásio Vlamir Marques Park São Jorge, a casa do Corinthians na Zona Leste de São Paulo. O Timão recebe o Brasília, jogo de ida da Copa do Brasil de futsal. Quartas de final, você vem com a minha narração, Guilherme Maia, os comentários do nosso craque Sandrinho, que vai comentar o um jogo para você que se liga com a gente. Sandrinho, o que, que a gente pode esperar desse duelo? É duelo decisivo, hein? Copa do Brasil de Futsal. Boa noite, Sandrinho. Boa noite, Guilherme Maia. Sempre um prazer, meu amigo, estar e trabalhar ao seu lado. Uma boa noite especial para todos que nos acompanham, nos assistem nesse momento. É um jogo de suma importância, como você bem disse. Chegamos às quartas de final da Copa do Brasil Sicredi, e esse é o jogo de ida. O Corinthians faz o seu jogo de ida em casa e hoje precisa valer o fator casa, o fator de ser o mandante, porque no domingo tem o jogo de volta lá em Brasília. O Corinthians que tem um elenco maior e mais qualificado, mas isso não quer dizer nada, porque o Brunão, que a gente está vendo aí na imagem junto com o André Bier, está fazendo um ótimo trabalho com a equipe do Brasília, jogadores experientes, com jovens de muita qualidade, muito valor, vem fazendo um bom papel na Liga Nacional e chegou. E é credenciado a essas quartas de final da Copa do Brasil, Gui. E os times vêm para quadra, os dois times vêm para quadra e você vem com a gente. Quem tá com a gente no YouTube, no TikTok, já solta o dedo no like. Siga a N Spots nas redes sociais, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, arroba N para você seguir e acompanhar tudo do futsal. Vamos com a execução do Hino Nacional Brasileiro. Thank <laughs> Aí para você a execução do hino nacional brasileiro e nós vamos escalar os dois times, começando com o timão. O Corinthians vem para quadra com o um Careco, goleiro número um, 19 para Rafa, quatro Leandro Caires, dois Tatinho e 10 para o capitão Davis, o time do técnico André Bier. Escalando agora o Brasil, o técnico é o Brunão. Ele manda a quadra: 22 Tiago, 13 Mateus, 51 Guimarques, 25 Thomas e 31 Vitão. Vamos conferir também o chaveamento da Copa do Brasil. Estamos nas quartas de final. Do lado direito, o Ceará passou pelo Itaporanga, já se classificou o Vozão. Quem passar de Corinthians e Brasília pega o Ceará. Do lado esquerdo da chave, nós temos Juventude do Pará e Skylândia e também Jaraguá e o Moarama. A gente fica no aguardo para saber qual será a definição do Moarama, se continuará ou não na competição após o trágico acidente ocorrido na semana passada. Vamos confirmar também a arbitragem para o jogo de hoje. Os árbitros da partida: Felipe de Fábio Ventura e Alexandro de Souza Lira. Alô fiel torcida corintiana, alô você torcedor do Brasília, alô família do futsal, seguinte, estamos ao vivo através da n Sports, ao vivo também através do YouTube e também no TikTok, seguinte, quem tá acompanhando, quem tá ligado, quem tá online, solta o dedo no like. Curte o vídeo aí, muito importante você deixar o seu like, e curtir o vídeo. E também espalhar o link para geral. Esse link que você está acompanhando aqui, copia, manda nos grupos do Corinthians, do Brasília, de futsal. Manda para geral o link, fala para a galera se ligar e solta o dedo no like aí. Vamos respeitar no um minuto de silêncio em respeito às vítimas da Covid-19 no Brasil. Tudo certo tudo pronto vai enrolar a bola você participa com a gente também pelo Twitter hashtag Copa do Brasil para você mandar a sua mensagem para gente pelo Twitter também beleza hashtag Copa do Brasil para você fazer a transmissão conosco pelo Twitter hashtag tá no cantinho direito ali vamos juntos com um grande jogo de futsal vale vagar nas semifinais quem passar para semifinais vai enfrentar a equipe do Ceará Tá valendo para você que é fã de futsal. Vamos juntos com Corinthians e Brasília. As emoções das quartas de final da Copa do Brasil se crede, Você vem com a minha narração Guilherme Maia os comentários do nosso craque campeão mundial em 96. O nosso Sandrinho e toda a nossa equipe da CBFS TV com a TV nos spots é a jogada da equipe do Corinthians, a bala sai pela linha lateral. Sandrinho, de Salks como estão os dois times aí para esse jogo de hoje, Corinthians e Brasília? Gui, os dois times, o Corinthians vem completo, né? Vem com, com força total, com força máxima o André Bier. Enquanto que a equipe do. Olha lá, o Leandro Caires. Chute do Leandro Caires em cima da marcação. Enquanto a equipe do Brasília, que vem perdendo alguns jogadores, né, durante a temporada, e aí o Brunão vai tendo que se reinventar. O Brasília hoje, o seu principal destaque é o seu capitão, o Luan Leite. Inclusive, já me mandou uma mensagem aqui, falando como é duro assistir esse jogo, ficar de fora de um jogo desse nível, desse tamanho. Falou que está ligadinho na nossa transmissão. Inclusive, te mandou um abraço, o capitão Luan Leite, que está se recuperando da Covid-19. Bom abraço para o nosso querido Luan Leite. É o grande destaque aí dessa equipe do Brasília tá de fora no jogo de hoje. Brasília, que hoje também não tem o Nino, né? O Nino acabou sentindo um desconforto. E aí, o Brunão resolveu poupar o Nino, camisa 10, para o jogo de volta, para ver se ele tem condição de jogar o jogo de volta, que vai ser no domingo lá em Brasília. Aí, o trabalho da equipe do Corinthians. Tentativa de jogada de Leandro Caires. Ele trabalha mais atrás. Este é o goleirão careca. Troca passes o Corinthians. É o Corinthians em busca da vitória. Não temos Corinthians nesse meio de semana pelo Brasileirão, mas tem Corinthians no futsal e a Fiel tá ligada. Abraço para a Fiel torcida corintiana. Abraço pro torcedor do Brasília, a família do futsal com a gente. Solta o dedo no like. Curte o vídeo aí, você que está com a gente. Muito importante você deixar o seu like. Assim a plataforma entende que você tá gostando, tá curtindo a transmissão. E Espalha para mais e mais pessoas. Curte o vídeo aí, solta o dedo no like. E também copia o link espalha para geral fala que tá rolando o futsal ao vivo olha o chute a bola vai para fora tentativa da equipe do corinthians aí no detalhe para você o tatinho Gui, se quiser dar uma moral pro narrador e pro comentarista pode seguir a gente na, nas redes sociais também né fazer o seu stories o seu o seu boomerang marcar a gente lá nós vamos estar tá seguindo de volta vamos estar tá repostando todo mundo exatamente olha o chute a bola desviada ela vai para fora daqui a pouquinho também vou passar aqui as redes para você fazer o seu Instagram aí, seu stories, marcar a gente lá nas redes sociais também pra gente mandar aquele salve. Aí o escanteio para a equipe do Brasília. Chute de longe, a bola vai para fora. Careca vai recolocar a bola em jogo. E aí o goleirão da equipe do Brasil, o Thiago, conversando ali com os seus jogadores. E o Thiago vai recolocar a bola em jogo. Está jogando curtinho a equipe do Brasília. Aperta a marcação, Corinthians. Faz o giro ali o Matheus Carvalho. Perde a bola. Apertou o timão, a bola se perde pela linha de fundo. Muito obrigado você que se liga com a gente. Cada vez mais pessoas vão chegando, vão se ligando, curtindo a nossa transmissão ao vivo. Troca de passe ali da equipe do Brasília. Aí o Gui. Tocou, passou. Trabalho do Thomas. As duas equipes, Corinthians e Brasília, disputam também a Liga Nacional de Futsal. Belo passe. Só que deixou escapar essa bola, a equipe do Brasília. Ela se perde pela linha lateral. A Bia Farias tá com a gente, ela fala, seria legal um, um Ceará e Corinthians nas semifinais, hein? É, o Vozão tá garantido, só falta. O Corinthians passar para dar esse confronto aí. O Brasília não quer saber, não. O Brasília quer avançar. Vale vaga nas semifinais. Quem passar enfrenta o Ceará. Mário Lima com a gente. Simone Martins também. Tá marcada a falta. Michel Costa, Vitor Vieira, Emanuel Paz, Fernando Rocha, torcendo pelo Brasília. O Bolívia Silva fala: vamos, Corinthians, que essa noite teremos que ganhar. Sidney tá com a gente também. Jonathan Vinho, pessoal da Fiel Manaus. Também com a gente. Gilmar Silva, Inácio Miguel, toda essa galera mandando mensagem aqui nas redes sociais. Obrigado também, pessoal que está com a gente no TikTok, no YouTube. Billy do BR Futsal também com a gente. Falta para a equipe do Corinthians. Bola rolada. Samurai. Bola no Tatinho. A enfiada, o giro do Leandro. O chute vai para fora. Abraço aí para grande Billy do BR Futsal. Aleximbinha, Francisco Hélio. Wagner Costa, André Dantas. Grande audiência no YouTube. No YouTube, quase mil pessoas já. Seguinte, viu, pessoal? Já senta o dedo no like aí. Curte o vídeo. Muito importante você chegar e já deixar o like. Assim o YouTube entende que você tá gostando, tá curtindo a transmissão. Espalha pra cada vez mais pessoas. Senta o dedo no like, curte o vídeo aí. Você ligado com a gente no YouTube, também no TikTok. curta o vídeo. Lateral para a equipe do Brasília. Já passamos dos três minutos jogados bola sai pela linha lateral o Corinthians vai tentando colocar uma pressão vai tomando mas ações de ataque na partida nesses minutos iniciais Sandrinho Sim, Gui, o Corinthians pressiona na primeira linha a saída de bola da equipe do Brasil o Brasil ainda tendo um pouco de dificuldade para organizar Olha o chute de Zildo Davis a bola vai para fora para organizar essa sua saída da quadra de defesa para a quadra de ataque né o Brasil tenta empurrar a marcação do Corinthians para trás para poder ter espaço para organizar o seu jogo ofensivo, mas olha lá, o Corinthians pressiona muito forte, obrigando o erro da equipe do Brasília, né? Brasília manda essa bola para fora, Corinthians recoloca a bola em jogo. Ó. Corinthians tem uma equipe muito experiente, né? Rafa, Davis, Leandro Caires, o Tatinho que vem fazendo. A olha o Tatinho temporada. aí, tocou na saída do goleiro, a bola vai para fora. O Tatinho gosta desse corredorzinho aí. Tatinho que na temporada passada, entrou a equipe do Dracena, né, que tinha uma parceria com a Inteli. O Tatinho chegou essa temporada no Corinthians e se adaptou muito bem, se encaixou muito bem nesse jogo do André Bié. Tatinho fazendo um grande início de temporada com a camisa do Corinthians. Tem sido um dos destaques da equipe do Corinthians. Aí o Corinthians com a bola. Tatinho fez a ligação lá na frente, bola pro Davis. Ela vai para fora. Essa é a Copa do Brasil Sicredi ao vivo para você. A bola saiu pela linha de fundo. Passe de bola com a equipe do Brasília. O pessoal, participa com a gente pelo Twitter. Hashtag tá no cantinho direito ali, ó. Copa do Brasil Sicredi para você mandar sua mensagem pelo Twitter também, manda sua mensagem. Hashtag Copa do Brasil se crede. Participe conosco também pelo Twitter, viu? Tá no cantinho direito ali. A hashtag para você mandar a sua mensagem pelo Twitter. Falta, falta marcada, é né? a segunda falta da equipe do Brasília. Pessoal com a gente aqui no YouTube, Clóvis Nunes fala: hoje tem gol do pequeno polegar o Davis. Maciel com a gente também, o Gabs, Flávio Gomes, o Bigodinho. Rafaela Bertê, na torcida pelo Brasília. João Pedro mandou um vai Corinthians. Obrigado galera pela grande audiência. Espalha o link pra geral. Copia o link, manda nos grupos aí. Olha o chute cruzado. A defesa. Foi bem ali o Thiago. Tenta sair no contra-ataque o Brasília. É uma cada falta do lance. Com quase 5 minutos de jogo. Aí o trabalho da equipe do Brasília. A bola sai pela linha lateral. E coloca a bola em jogo a equipe do Brasília. Projeto legal do Brasília, time novo, jovem, que está disputando mais um ano, segundo ano seguido da Liga Nacional de Futsal. A gente tá para que o projeto de Brasília cresça cada vez mais. E ao Corinthians, muita tradição no futsal. Está com saudade de ver esse ginásio lotado aí, o ginásio Vlamir Marx Lembrando, né, Sandrinho, que não tem saldo de gols, né? Um exemplo. Quem vencer esse jogo aqui joga pelo empate no jogo da volta em Brasília. Né? Se empatar o jogo aqui, quem venceu o jogo da volta se classifica. Não tem diferença de saldo de gols, né? É, com relação a pontos. Quem pontuar é, mais é, consegue avançar para a próxima fase. Nós só teremos prorrogação se um exemplo. Corinthians venceu um jogo, o Brasília venceu outro jogo, ou em caso de dois empates. É, isso é importante, né? Porque o Brasília pode jogar mais à vontade, né? Porque não tendo diferença de gols. Se o Brasília acabar sendo derrotado para o Corinthians jogando no Parque São Jorge, uma coisa que não seria anormal, ele joga por um resultado simples, por uma vitória simples lá em Brasília, jogando em casa para levar o jogo para a prorrogação, né, Gui? Exatamente. Então para o Brasil um empatezinho seria mau negócio não. Ah, para o Brasília seria um ótimo negócio, né? E a gente vê que a equipe do Brunão se defende na sua meia quadra, uma defesa individual, mas uma defesa onde as suas linhas ficam próximas, as suas coberturas ficam próximas e vai tentar essa roubada de bola e jogar nos contra-ataques, essa transição da quadra de defesa para a quadra de ataque. Vai deixar a bola e a iniciativa toda por conta da equipe da casa, da equipe do Corinthians. Aí análise para você do nosso craque Sandrinho. Tentativa da equipe do Corinthians. A bola vai para fora. Aí no detalhe para você o Lé, ex-jogador da equipe de Carlos Barbosa, jogando nessa temporada na equipe do Corinthians. Thiago recoloca a bola em jogo. Pintou o lançamento. Leandro ficou com ela, abertura na esquerda, o um chute para a defesa do Careca, chute forte, passava aqui embaixo livre o Leandrinho também, se pintasse o passe era perigo, hein, o Leandrinho estava fechando livre na área. Talvez um chute em diagonal, né, olha lá, ele lambeu, se ele consegue chutar em diagonal, o Leandrinho dava uma boa opção no segundo pau. Pintou o lançamento, a bola sai pela linha lateral. Ginásio Vlamir Marques é o palco, Parque São Jorge, a casa do Corinthians, jogo de inda, das quartas de final para você, dessa Copa do Brasil, a Copa do Brasil se crede. Springer, lançamento lá na frente, a bola sai pela linha lateral, vamos completando sete minutos, e você ouve aí a fiel torcida corintiana, se não está presente, mas o DJ... No Parque São Jorge. Coloca a torcida do Timão para dar aquele clima de jogo. Aí o Leco com a bola. Logo, logo a torcida vai estar tá de volta, hein, galera. Logo, logo a torcida vai estar tá de volta. Aí o trabalho da equipe do Corinthians. Marcelo. Bela bola enfiada! Thiago sai do gol, fica com ela. Aí a recuperação da equipe do Corinthians. Samurai fez o lançamento. Tentativa de jogada. Ali do Eder Lima acabou perdendo a bola. A vetora no lado esquerdo. Agora é a vez do Corinthians se fechado. Corinthians marcar e o Brasília atacar. Tentativa da tabelinha, a bola sai. Lateral para a equipe do Corinthians. Vamos completando quatro minutos. Ou melhor, 8 minutos jogados. Restando 12 e pouquinho ali para terminar o primeiro tempo. Você se ligando com a gente, cada vez mais gente chegando para curtir o futsal ao vivo na noite desta quarta-feira. Aí o trabalho da equipe do Corinthians, abertura com o Eder Lima. Ele trabalha com o Marcelo. Jogada pelo lado esquerdo, cruzamento em cima da marcação. Insiste o Corinthians, abertura na esquerda, Marcelo, Eder Lima ajeitou, oh, Samurai, defendeu, Thiago, vem contra-ataque Brasília. É bem demais, tomou a frente, fez a proteção. Esse é o jogo, Sandrinho. O Corinthians pressiona, o Brasília tenta sair nos contra-ataques. Aí o lançamento. Proteção da equipe do Corinthians. A bola é da equipe do Brasília. Essa é a Copa do Brasil, se crede, ao Vivo e Online. A qualidade e segurança. É isso o jogo, né, Sandrinho? Corinthians aperta, o Brasília... Tenta marcar no contra-ataque. É isso, Gui. O Corinthians deve ficar o maior tempo do jogo com a posse de bola, né? Vai, é, com certeza, estar mais vezes na quadra ofensiva do que o Brasília, mas a aposta do Bruno não é essa, né? Uma marcação baixa, onde ele aproxima sua linha de defesa, aproxima sua cobertura, deixa a iniciativa, deixa a posse de bola nos pés dos jogadores do Corinthians e tenta essa roubada de bola para os contra-ataques, para essa transição rápida, porque o Brasil tem jogadores jovens, jogadores muito rápidos nessa transição da quadra de defesa para a quadra de ataque. Aí o trabalho da equipe do Corinthians, Éder Lima ajeitou mais atrás, bola com o Marcelo, abertura na esquerda. Protege Adelima, chega a dobra, a bola sai pela linha lateral. Mais de mil pessoas simultâneas aqui no YouTube da TVN Sports. Muito obrigado, viu galera? Muito obrigado. Tá com a gente o Léo Leonardo aqui no YouTube, o Guilherme Alves também. O Juliano Liege, Gabriel Caetano, Mauro Rodrigues também conosco. bola escapou ali do Eder Lima. Contra-ataque Brasília, Leandrinho abriu na esquerda. Thaís Cavalho tá com a gente também. Melk Aguiar, Avalisca Cristina, Rodinei Felipe. Obrigado, viu, galera? Grande audiência para você que se liga com a gente no YouTube. Olha, o chute deu defesa do Careca. Só que tá errada a conta aqui, viu? Eu não sou muito bom de matemática, mas se tem mais de mil pessoas, tem que ter mil likes, pelo menos. Não chegamos nem nos 500 ainda, hein, Sandrinho? Ah, rapaziada, vamos fortalecer a transmissão e principalmente fortalecer a nossa modalidade que nós tanto amamos, que é o futsal, né? Então, você que tá acompanhando o jogo no YouTube, vai lá e senta o dedo no like. Curte o vídeo aí, muito importante você curtir o vídeo. Curte aí, galera, vamos bater os mil likes, hein? Olha o lançamento lá na frente, Davis, cruzamento nas mãos do Thiago. Ele já sai jogando em velocidade, tentando surpreender o Corinthians. Thiago vai levando, carregando, faz o um chute para fora. Quase o Thiago faz um golaço. E o Thiago tem essa característica, né? A gente tem visto muitos jogos do Brasília, ele é um goleiro que não tem medo, ele bota a bola pra frente, ó, e ele mesmo puxa o contra ataque ó, a qualidade dele, ó. Não é só que ele passa bem, finaliza, não. Ele consegue driblar os adversários, né? Ele tem muita confiança nesse jogo com os pés. De vez em quando exagera, né? Qualquer dia ele mata o Brunão do coração. <laughs> o chute, a bola vai para fora. Falei aqui da galera no YouTube da TV Nespantes, muita gente também conosco, quase mil pessoas já no YouTube da CBFS, a CBFS TV. O Jackson Jader com a gente, o Rogério Sassá, o árbitro Ricardo Torres está lá em Caruaru, o Giuseppe também com a gente, o Vitor Hugo, Jailson, Leonardo Music, toda essa galera também no YouTube da CBFS TV. Galera que está no YouTube. Senta o dedo no like aí, curte o vídeo Todo mundo curtindo o vídeo No YouTube da TVN no Sports, no YouTube da CBFS Deixa eu mandar um abraço pra galera que tá com a gente no TikTok também, hein Alô, galera do TikTok, curte o vídeo aí, hein Galera no TikTok com a gente, soltando o dedo no like também Você que tá com a gente no YouTube, no TikTok Curta o vídeo, é muito importante A plataforma entende que você tá gostando, tá curtindo Espalha pra cada vez mais pessoas, curta o vídeo aí Bola sai pela linha lateral. Passamos da metade deste primeiro tempo. 0 Corinthians, 0 Brasília. Quartas de final da Copa do Brasil Sicredi Aí o goleiro Thiago. Vai carregando a bola. O Corinthians fechadinho nesse momento. Lançamento na área. Cara, é que esperto saiu do gol, ficou com a bola. Chutou a bola, se pede pela linha lateral. Essa é a Copa do Brasil, se crede Ao Vivi Online. Apoio, se crede. Torcida que joga junto com o time. Gui, quanto mais curtidas nós tivermos, né, no YouTube, no TikTok. Mais jogos serão transmitidos, né? Mais teremos mais jogos transmitidos abertos. Então a importância de você curtir o vídeo, né? Deixar o seu like lá, para que a gente possa estar tá tendo mais transmissões assim abertas no YouTube, no TikTok e você está acompanhando cada vez mais a nossa modalidade. Aí o Corinthians com a bola. Leandro fez o passe para o Davis. Voltou com o Leandro. Trabalha a bola aqui para Corinthians. Tenta encontrar espaços do timão. Tatinho encarou a marcação, fez o cruzamento. A bala saiu, é escanteio para o Corinthians. Você viu que o Tatinho, quando ele driblou dele, o Springer já estava ali na cobertura esperando o Tatinho. Por isso essa marcação baixa, você aproxima as linhas, as suas coberturas funcionam. Olha o chute, a bola saiu mascada. O Thiago pega na bola, o Corinthians já fica com medo dele sair jogando ali. Já se posta rapidamente. Boa jogada, tentativa ali do Léo, pintou o corte por baixo. A poste de bola é da equipe do Brasília que tem escanteio Jogo ao vivo para você, é futsal ao vivo na noite desta quarta-feira. Você comigo, Guilherme Maia, com o nosso craque Sandrinho, com toda a nossa equipe dando show de transmissão para você. Chute cruzado, nada feito, Davis carrega a bola. Leandro Caires ajeita atrás, bola enfiada para Davis. Recuperação da equipe do Brasília. Olha a briga pela bola, sobrou para o Davis, o passe vai pintar o primeiro, Thiago faz a defesa. O Leandro teve a chance de abrir o placar de novo para você, o Davis deixou ele numa boa, Thiago cresceu e fez a defesa. Insiste o Corinthians, bota a pressão, Timão, que era a vitória jogando em casa, para poder jogar pelo empate na volta, domingo em Brasília. Aí o Careca com a bola, abriu na direita. Rafa, tocou, passou. Tenta apertar a marcação a equipe do Brasília. Deu uma pegadinha ali. O Vitão. para cima do Leandro. Falta com cometida. Sandrinho, pressiona o Corinthians. Tá amadurecendo o primeiro gol do Timão. Brasília segue apostando nos contragolpes. Pressiona o Corinthians, né? E ali o Leandro Caires teve uma grande oportunidade, mas o Thiago, como você disse, que saiu muito bem. Fez uma ótima defesa evitando o primeiro gol do Corinthians. E Brasília já percebendo que não vai conseguir ficar se segurando só lá atrás. Porque se deixar a bola nos pés dos jogadores do Corinthians. E der passos para esses jogadores girarem a bola. E encontrarem as melhores soluções. Brasília vai sofrer. Brasília começa a alternar também. Sobe um pouquinho mais sua marcação. Tenta pressionar o Corinthians na sua quadra de defesa. Ora pressiona na linha 1. Um, ora volta para a linha 3. Para tentar mudar um pouquinho a estratégia de início, porque se ficar só atrás, se ficar só se defendendo, se deixar a posse de bola nos pés só dos jogadores do Corinthians, o Corinthians tem muita qualidade, tanto individual quanto coletiva, e vai acabar criando as situações, vai acabar chegando ao gol do Thiago. Análise para você dele, nosso campeão mundial em 96, nosso craque Sandrinho. 7h20 para terminar o primeiro tempo. Tabelinha do lado direito, a bola sai pela linha lateral. Nem saiu, né? Ficou com a posse de bola ali, a equipe do Brasília. Trabalha mais atrás com o goleiro Thiago. Lançamento lá na frente. Careca fica com ela. Está jogando a equipe do Corinthians. Lançamento em profundidade. Pintou a proteção. Thiago sai do gol, fica com ela. Está jogando o goleirão da equipe do Brasília. Mais de 1200 pessoas ao vivo com a gente no YouTube da TV Spot Estamos chegando nos mil também no YouTube da CBFS. Galera, já sabe, né? Curte o vídeo, é muito importante você sentar o dedo no like. Curte o vídeo aí, faça como Alex Chimbinha, o Rodinei Felipe, Rosinete Vieira, Paulo Rogério também com a gente, o Carlos Pimenta. O Carlos Paiano também conosco. Toda essa galera já curtiu. Tá faltando você. Deixe o seu like, curta o vídeo. Manda pra gente o seu comentário. Tatinho. Belo corte. Faz o um passe mais atrás. Leandro Caires. Trouxe pra canhota. Trouxe pro pé direito. Brasília fecha todas as possibilidades ali. Olha o chute do Tatinho. Uma pancada. Thiago faz a defesa. Escanteio Corinthians. Thiago, destaque do jogo até aqui, hein, Sandrinho. Sim, o Thiago começa muito bem a partida, né? Fazendo defesas importantes, mas impressionante a facilidade que o Tatinho tem, não só de conduzir a bola como de finalizar, tanto com o pé direito quanto com o pé esquerdo. Um jogador ambidestro, né? E aí ele finaliza dos dois lados, ele dribla para os dois lados, ele consegue sair, conduzir a bola tanto para o lado direito quanto para o lado esquerdo. Muito difícil de marcar o Tatinho. Menos de seis minutos para terminar o primeiro tempo. Você curtindo as emoções do futsal ao vivo e online. Olha o desvio, a bola vai para fora. Essa é a Copa do Brasil, se crede, ao vivo e online. Apoio, se crede. torcida que joga junto com o time. Aí a troca de passes bonita, Leandro chuta em cima da marcação. O Corinthians pressiona, quer o primeiro gol. O Brasília se defende, tenta sair nos contra-ataques. O jogo é bom demais para você que se ligar ao vivo com a gente. Aí o trabalho do Timão. Lançamento lá na frente, Davis. Bota a bola no chão, Vitão. Thiago, bola enfiada, Guimarques, lindo drible, saiu de um, de dois, Davis briga por ela, dá o carrinho na bola, o lateral é da equipe do Brasília. Você participa com a gente também pelo Twitter, hashtag Copa do Brasil, se para fazer a transmissão conosco pelo Twitter, hashtag Copa do Brasil, se crede, manda sua mensagem para a gente aí pelo Twitter, faça a transmissão conosco. Muito bom, muito legal ter você aqui com a gente. Também no Twitter. Hashtag Copa do Brasil se crede. Deixa eu ver quem tá com a gente no Twitter aqui. Olha a bola lançada, que perigo, hein? Careca saiu do gol. Tentou ali a ligação. Bola se perde pela linha lateral. Hashtag Copa do Brasil se crede no Twitter. Crisão tá com a gente. Estamos aqui do Jaraguá, meu filho Fernando e eu aqui. Acompanhando a transmissão. Sandrinho, grande jogador. Abraço. Crisão Cristiano Zanardo com a gente. Alex Lis, que tá lá em Vila Velha, Espírito Santo. O Matheus, valeu toda a galera Na transmissão. Também tá com a gente aqui, o Daniel Anazzies. Obrigado a todo mundo com a gente, hein? Manda sua mensagem pelo Twitter também. Hashtag Copa do Brasil. Se cred, tá no cantinho direito ali para você participar pelo Twitter. Tem falta na jogada. Foi derrubado ali o Marcelo. Brasília já chega a sua quarta falta, Sandrinho. É, e é um sinal de alerta, né? O Brasília que até aqui tem segurado na defesa, é, no início teve até alguns contra-ataques, chegou a levar perigo para o gol do Careca, mas agora não consegue ficar com a bola, né? E se você não fica com a bola, você não consegue organizar o seu jogo ofensivo, você não consegue levar perigo ao seu adversário. O Corinthians tem a a maior parte do tempo essa bola nos pés e o Corinthians vai chegando, vai levando perigo. O Brasília já faz a sua quarta falta e a próxima vai ficar pendurado. Tem falta o Corinthians, vem na bola parada. Bola rolada. O chute do Éder em cima da marcação. Escanteio o Corinthians. Deixa eu mandar um grande abraço para o Fabinho Manga. Camisa 10 do futsal da PUC. Joga muito, hein? Abraço, Fabinho! Fabinho Manga tá com a gente. Parceiro do nosso craque Pedro Gomes na coordenação hoje com a nossa querida Carol nos trabalhos técnicos e todo o nosso time que está dando show de transmissão para você, direto do Parque São Jorge, Zona Leste de São Paulo. Tempo na quadra, vamos ouvir o Brunão. É, vou lembrar vocês. Nós não estamos fazendo um tempo mau. Lembra que eu falei que aqui a gente tem que saber sofrer, ah, tem bem. que ser esperto, e os jogos contra os caras vão ser assim. Um então, assim, bom. às vezes vocês ficam nesse desespero dentro da quadra, mas que não precisa ter. Continua fazendo o que vocês estão fazendo, desmarcando, assim, com fazer confiança, fazer assim, com qualidade, que dá para jogar, é certo? Claro. Beleza? Olha aqui para mim, só vou lembrar vocês. Lembra que quando a zero a gente fizer, que é o nosso padrão, o cara do meio não pode sair reto, ele tem que sair para trás, para poder ter um pouquinho mais de desmarque. Uma coisa que está prejudicando bastante, é que assim, quando o Vini tá na quadra, os caras tiraram muita linha de passe dele, muita linha de passe dele, não conseguiu nada de achar ele para frente. O Léo entrou, melhorou um pouquinho, tá? Mas pra que que eu preciso? Eu preciso o tempo todo. Busca, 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 não deu do de um lado, vai do outro, pra poder ter saída. Senão eu não consigo ter saída. E outra agora coisa. Eu vou... É igual foi agora, Você não foi direto. Parado, pode vir buscar não, é, que que eu, se for buscar, entra na um, aí entra no joguinho de volante do mesmo jeito, que também é bom. Olha aqui, eu parei o seguinte agora. É, olha aqui, Thiago, pra mim. Quando eu, eles vão botar a troca de pivô, pivô agora do Éder, aqui atrás eu não posso ficar tão passivo na primeira linha. Quem tá é. com ele, a hora que tiver com ele aqui de costas, já sabe que se acelerar vai tomar giro para fora ou para dentro. Mas quem tá na primeira linha, eu tenho que ativar um pouquinho. Se eu tô atrasado, olha aqui, eu adivinho a trajetória, mas depois eu vou acelerando, eu preciso meter o pé, Ô, Bruno, tá? Olha aqui, falou... Thiago, pera aí rapidinho. Olha que a bola sair no fundo dos caras agora, não abaixa não. E ó, toma cuidado que os caras estão fazendo isso aqui, ó. Deixa eu... Nós estamos entrando muito, aí a bola tá atravessando pra cá, o cara não tá indo na falar. Aí abaixa. Vou... Olha você aqui, olha mim. Não dobra, é, né? Vitão. Vai ter um... Ouvimos aí o Vitão. Essa é a Copa do Brasil Sicredi ao vivo online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Ouvimos o Brunão, técnico da equipe do Brasil. O Vitão falou ali na roda também, mas o técnico Brunão passou as instruções para os seus jogadores, Sandrinho. O Brunão parou o jogo e pediu calma para os seus jogadores, né? Até porque dentro da sua estratégia, que é uma estratégia de uma defesa mais baixa e mais compacta, né? O Brasília não está fazendo realmente um jogo ruim, né? O Thiago salvou em alguns lances ali, mas o Brasil é dentro da sua estratégia, até aqui está arrancando um empate e um empate considerável contra a fortíssima equipe do Corinthians. Então ele pede um pouquinho mais de calma. Lá. Olha lá, Gui. Olha o Corinthians chegando, o Samurai corte por baixo na bola. Então ele pede um pouquinho mais de calma na defesa e tenta organizar um pouquinho mais o seu jogo de ataque. A saída de pressão, né? Porque ele diz que com a entrada do Guimarães, que é o principal armador da equipe, a equipe do Corinthians sobe e dificulta o Guimarães, algum outro jogador tem que assumir essa responsabilidade de passar essa bola para frente, de pôr essa bola lá na frente do Vitão e a empurrar a linha de defesa do Corinthians para trás da linha da bola, para o Brasília ter um pouquinho mais de espaço para organizar o seu jogo ofensivo e poder ficar mais com essa posse de bola. Muito obrigado, galera, que tá com a gente também no Instagram, hein? É, fazendo foto, vídeo, bumerangue, marcando a gente no Insta, arroba nspots, para você seguir a TV nspots, tá bom? Lá no Instagram, arroba nspots. A CBFS, para você seguir também no Instagram, arroba CBFS no Instagram oficial arroba é, arroba oficial cbfs né arroba oficial cbfs lá no insta para você seguir a cbfs então arroba nspots, arroba oficial cbfs faça seu stories aí foto vídeo boomerang marca a gente lá também sandrinho no instagram nosso comentarista arroba sandro Anderlein, falseta arroba Sandro Falseta e eu sou o arroba Guilherme Maiazero no Instagram, beleza? Capricha aí, foto, vídeo, boomerang, faz seu stories, marca a gente arroba Sandro Falseta e arroba Guilherme Maiazero no Instagram. Aqui no Insta, tá com a gente o grande Ézio, corintiano, nosso parceiro Ézio, nossa Flavinha Domingues também da Liga Paulista tá ligada aqui com a gente. Obrigado a todo mundo que curte a gente também. Através do Insta. Olha a chegada do Corinthians. Éder Lima fez a finalização de novo, Thiago. Um paredão, goleiro da equipe do Brasília. Mas que bola em diagonal, né? Que passe lindo. Achou. Eu acho que foi o Marcelo. Achou o Éder numa diagonal. E mais uma vez o, o Thiago participando. Grande beijo para a Flavinha Domingues, né? Grande, grande jornalista. Repórter de quadra, Flavinha, que é apaixonada pelo futsal, faz um excelente trabalho, está sempre ligada nas nossas transmissões. E aí, de novo, a bola para você, ó. Pro Eder Lima, ele dominou a bola, levantou e já soltou o chute. E o Thiago fez uma belíssima defesa aqui, você não perde nada na nossa transmissão. Olha o Thiagão aí, ó. o Thiagão aí. Se mandou, foi embora, de novo, fez e abriu na direita, o cruzamento, corta o Corinthians. Lé, se joga na bola, o Thiago, eu vou falar para você, ele pega a estrelinha do mar e vai embora. E ninguém segura ele. Escanteio Brasília, bola no segundo pau, chute, ela vai pra fora. Eu me arriscaria a dizer que o Thiago É o Thiago Ninja, né? Mas eu vou dizer para você uma coisa, Guilherme Maia. O Thiago tem muito mais qualidade com os pés do que muitos jogador de linha, viu? Porque ele bota essa bola na frente e vai driblando, ó. Ele deu um drible no Marcelo lá na sua quadra de defesa conduziu essa bola até o ataque quando ameaçou finalizar o jogador veio nele ele achou esse passe pro seu companheiro e o seu companheiro por muito pouco não botou essa bola no segundo pau para que o Brasília fizesse o seu primeiro gol mas toda a jogada e todo o mérito do goleiro Thiago que ele não só agarra debaixo das traves como vai lá na frente levar perigo Olha a roubada do Corinthians Jackson. Samurai de novo, Thiago! Tá demais, hein? Tá demais, tá demais o Thiago. Mais uma defesa dele. Ó, o samurai driblou, trouxe para o pé esquerdo e o Thiago conseguiu fazer a defesa. Talvez demorou um pouquinho ali para bater o samurai. Tem escanteio timão. Achei falta ali no início da jogada do Eder Lima no Thomas. Chute em cima da marcação 2 e 35 para terminar esse primeiro tempo de jogo. 0 Corinthians, 0 Brasília. Você acompanhando ao vivo as emoções da Copa do Brasil Cicrand. Estamos juntos na noite desta quarta-feira. Chute saiu mascado, Thiago faz a defesa. Opa, deixou por escapar ali. Thiago ficou com ela de novo. Vai sendo o destaque do jogo até agora. Vai parando aqui equipe do Corinthians. E quando o Brasília chega com perigo, chega através dos pés do Thiago. Aí o Thomas. Vai no contra um, faz o passe mais atrás. Corinthians aperta a marcação. Escapou ali o Leandrinho. Bola desviou, foi para fora. Essa é a Copa do Brasil, se crede ao vivo e online. A crona é show de confiança, qualidade e segurança. Gui, você acha que seria um exagero meu se eu falasse que o Thiago, esse aí que está com a bola, é o destaque da equipe do Brasília na defesa e no ataque? pá <laughs> Foi só elogiar, hein? <laughs> não, para mim, inclusive, ele é destaque do jogo, Sandrinho. Mas quase deu uma secada no Thiago. Sim, sim. Ele foi meter um passe em diagonal, meteu a bola lá ó, no peito. Olha, o, Marcelo... o Corinthians perdeu uma excelente chance. Essa, essa chance não se perde, hein, Marcelo? Tava sem goleiro, tava inteiro na jogada do Marcelo. Tinha que ter guardado o Corinthians agora. Gol completamente aberto, né? Vem o Timão, quero o primeiro gol. Ainda nesse primeiro tempo, a fiel torcida corintiana na torcida. para que esse gol saia, torcedor da equipe do Brasília. Também querendo o gol ali no contra-ataque. Quem sabe pinta o gol, chute a bala, desviou. Quase 1.500 pessoas ao vivo, simultaneamente, no YouTube da TV Sports. Galera, se tem quase 1.500 pessoas, tem que ter mil likes pelo menos, hein? Solta o dedo no like aí! Não gasto o dedo não, irmão! Curte o vídeo, você! No smartphone, no notebook, onde você estiver, solta o dedo no like. É só dar um cliquezinho ali, ó, no joinha pra cima e já era. Tá acompanhando ao vivo de graça esse jogaço? Curte o vídeo aí. Solta o dedo no like, todo mundo curtindo. O jogo é bom demais, 1 e 10 pra terminar o primeiro tempo. Você comigo, Guilherme Maia, com o nosso Sandrinho Falseta, com todo o nosso time, com a Copa do Brasil Sicredi de futsal. Bola sai pela linha lateral. Essa é a Copa do Brasil Sicredi ao vivo online. Lateral cobrado pela equipe do Corinthians. A bola sobrou ali atrás, pintou a bomba. Ela vai para fora. Ó, quem tá com a gente aqui, ó. Já curtiu e já mandou o comentário no YouTube. Faz isso aí também. Curte o vídeo, solta o dedo no like e manda seu comentário. Rosinete Vieira, João Pedro, Ezequiel Rodrigues. Também a Isabela Brandão. Muito obrigado, viu, galera? Olha o cruzamento. Contra-ataque da equipe do Brasília. A abertura na esquerda, pintou o chute em cima da marcação ali do Vetão. É lateral. O jogo é insano, o jogo é intenso. Você curtindo ao vivo com a gente. Espalha o link para geral aí, hein, galera. Copia o link, manda nos grupos aí. Fala, oh, tá rolando um futsal monstro ao vivo agora na quarta-feira. Se liga ao vivo com a gente aí que tem todo o segundo tempo, hein. É o jogo de ida das quartas de final da Copa do Brasil Sicredi A volta. Acontece domingo em Brasília. Thiago bateu, bateu para fora. Restando agora 23 segundos para terminar o primeiro tempo de jogo. 0 a 0, nada feito pros dois times até aqui com relação a gols. E a arbitragem vai conversar ali. Chamando o Lé. Também com a gente no Instagram aqui, ó, fez um stories, marcou o Sandrinho marcou Guilherme Maia, arroba Sandro Underline Falseta, arroba Guilherme Maia zero no Instagram. A Raíssa também ligada conosco, além do Matheus. Olha o Matheusão! Olha o cruzamento em cima da marcação. Pessoal participando em todas as redes sociais, muito obrigado pela grande audiência. No YouTube, pessoal do Ceará Avante, o Fernando Rocha, o Anderson Rodrigues, o Vitor Tristão também com a gente. Esse canteio para o Corinthians, 10 segundos. Samurai abriu na esquerda. Aí o Gabriel com a bola, faz o drible, encara a marcação, cruzamento, a bola sai, vai ter uma última chance o Corinthians ali, em três segundinhos, pro Corinthians tentar um gol, então vamos para o um intervalo com um 0x0. Zero zero. É escanteio pro Timão. Autorizada a cobrança, é o último lance do primeiro tempo. Vem Corinthians, direto nas mãos do Thiago. Ele bate em direção ao gol e o jogo termina. Zero para o Corinthians, zero para o Brasília neste primeiro tempo. Só que, ó, tem todo o segundo tempo pela frente. Então você vai fazer o seguinte agora: vai deixar o seu like, vai curtir o vídeo, tá bom? Curta o vídeo e manda pra gente sua mensagem no Twitter também, viu? Hashtag tá no cantinho direito ali, ó: Copa do Brasil se crede, na volta eu vou ler as mensagens que estão chegando aqui no Instagram, no Twitter e também no YouTube. Beleza, galera? Curte o vídeo e manda a sua mensagem aí pra gente, tá bom? Muito importante o seu like e o seu comentário para você participar conosco da transmissão. Nós vamos para uma rápida pausa. Na volta tem o segundo tempo ao vivo para você da Copa do Brasil, sicredi ao vivo online. Voltamos com as emoções da Copa do Brasil de Futsal ao vivo. Para você que se liga com a gente, muito obrigado. Você que está conosco nesta quarta-feira de muito futsal para você. Zero Corinthians, zero também para a equipe do Brasília. Vamos com os melhores momentos do primeiro tempo. Melhores momentos do primeiro tempo para você com a análise do nosso craque Sandrinho. Guia, apesar do 0 a 0, um primeiro tempo muito agitado, muito movimentado, né? Corinthians chegou mais, levou mais perigo ao gol do Brasília, mas o Brasília quando chegou também levou um certo perigo, principalmente com aí, ó, com o Thiago, o seu goleiro que tá fazendo uma ótima partida debaixo das traves e ainda levando perigo, né, com os pés ajudando muito a, a, o ataque da sua equipe. Aí, ó, uma defesaça do Thiago, né, uma jogada, o Davis aí, encontra o, o Leandro Caires, ó, vira o pé e deixa o Leandro Caires, domina, e aí o Thiago cresce, fecha o ângulo do Leandro Caires. Aí o Tatinho, eu falava do Tatinho, né, o Tatinho ora na ala direita, ora na ala esquerda, mas ele consegue conduzir e finalizar a bola com muita qualidade com ambas as pernas, tanto a direita quanto a esquerda. E aí, ó, o Careca deu bobeiro, ó, o Thiago botou essa bola para dentro, o Careca saiu... Achando que o Vitão ia subir de cabeça, o Vitão não tocou, o careca não tocou, e se ela não bate na trave, o Thiago tinha feito o seu primeiro gol. Aí uma jogada do Ader Lima, é uma jogadaça, né? De coragem e personalidade do goleiro Thiago, que mostra muita qualidade no jogo com os pés. Ele saiu driblando o Marcelo lá de trás, veio trazendo a bola, ameaçando o passe. Os jogadores do Corinthians foram ficando no passe, e ele chegou até quase a área do Corinthians. E aí, olha lá, ó a qualidade do goleiro da equipe do Brasília é com os pés, ó. Ele vai invadindo e aí quando o Lé vem, ele acha o Léo, e aí ele queria a bola de volta para ele para trás. Se o Léo dá para ele, ele com certeza faria o gol. O Léo tentou o passe no segundo pau e aí o Léo fechou bem, né? Aí um erro na saída de bola do Thomas, embora eu ache que o Éder Lima tenha feito uma falta no Thomas. O Jackson roubou e foi cara a cara. Aí de tanto eu elogiar o Thiago, ele foi achar um passe na diagonal e acabou deixando a bola de graça para o Marcelo no peito do Marcelo e o Marcelo aí acabou finalizando para fora com o gol aberto então o Corinthians tem mais a posse de bo... do tem mais a posse de bola tem mais a iniciativa do jogo né é muito mais presente na quadra de ataque do Brasília do que vice-versa mas o Brasília, dentro da sua postura, dentro da sua estratégia, foi o que o Brunão disse no seu pedido do tempo. Está conseguindo levar o jogo, o jogo tá empatado, o Brasília se defende. Quando tem algumas oportunidades, contra-ataca, quando o Thiago pega e aparece na quadra de ataque, sempre leva muito perigo. Então, apesar do Corinthians jogar em casa, ser o favorito e ter mais as ações ofensivas, um jogo equilibrado e um jogo disputado até aqui, Gui a análise do nosso Sandrinho Falseta deste primeiro tempo, 0 a 0 Nós vamos com o segundo tempo. Antes vamos conferir as estatísticas, os números do jogo até aqui. Corinthians finalizou mais, teve mais chutes de gol, mais poste de bola, acertou maior porcentagem de passes. Buscou mais o gol, Corinthians, por ser o mandante, né, Sandrinho? Não só por ser o um mandante, Gui, por. Por ter mais qualidade também, o, o, elenco, o, o elenco do Corinthians é, tem mais opções e tem mais qualidade nessas opções, né? Então o, o Biê tem um baita time, né? Tem um baita elenco à sua disposição. O Brunão, que chegou esse ano na equipe do Brasília, e Brasília é um projeto novo, como você bem disse aqui no início, projeto que começou ano passado. Brasília, aos poucos, né, vai melhorando a sua organização, vai melhorando a sua estrutura, vai procurando trazer jogadores e membros da comissão técnica de fora de outros estados, lembrando que o ano passado Brasília só tinha membros da comissão técnica e jogadores de Brasília, então Brasília aos poucos vai melhorando a sua organização, sua estrutura, mas ainda não tem é, uma organização, um elenco, principalmente uma estrutura como tem o Corinthians. Vamos conferir o chaveamento da Copa do Brasil Secret do lado direito. Nós temos o Ceará já classificado, garantiu classificação contra o Itaporanga essa semana. Quem vencer de Corinthians e Brasília pega o Ceará. No outro lado, temos Juventude e Skylândia se enfrentando e também Jaraguá e o Moarama. A gente aguarda a definição oficial do que vai acontecer com relação ao Moarama na competição, devido aí ao trágico acidente no ônibus da equipe na semana passada, que deixou duas vítimas fatais. Está aí para você o chaveamento da competição. Nós vamos para o segundo tempo de jogo. Muito obrigado a você que se liga, acompanha a nossa transmissão. Sandrinho, quem tá com a gente aí, viu? Pessoal na hashtag Copa do Brasil se crede no Twitter, pessoal no YouTube também mandando comentários. O alemão tá com a gente o Matheus Pereira, a Natália Cristina a Ana Cristina Santos, o Thiago Oliveira Clarice Almeida toda essa galera com a gente, quero saber também o pessoal do Instagram, O oh Sandrinho que tá fazendo stories, foto, vídeo, bumerangue marcando a gente lá, você é o arroba Sandro Underline Falseta, eu arroba Guilherme Maia Zero, quem tá caprichando nos stories aí, Sandrinho? Ah, muita gente acompanhando esse jogaço de futsal, quartas de final jogo de ida da Copa do Brasil se crede, né Gui? Elogiando muito a sua narração, os meus comentários, a gente fica muito muito feliz. O João de Brida, o famoso gaúcho, meu pivozão, tá acompanhando o jogo. Quem tá com a gente também é a Mainara, corintianaça fanática, tá lá em Atibaia torcendo muito pelo seu Corinthians. O Isidoro, meu grande amigo Isidoro, Douglão, né, que não falta também uma transmissão, Douglão tá lá em Sorocaba se recuperando numa uma cirurgia da próstata, graças a Deus já está melhor, tá acompanhando esse jogão, tá com a gente também. Enfim, muita gente ligadinha nesse jogaço da Copa do Brasil, se crede, entre Corinthians e Brasília. Boa, capricha aí você também, foto, vídeo, bumerangue, faz um stories bonitão aí, marca a gente, arroba Sandro Anderlane Guilherme Maia Zero, galera com a gente também no Instagram. Vamos com a saída de bola para o segundo tempo deste duelo. Lembrando que você segue a TV N Sports no Instagram, arroba Nspots, lá no Instagram, YouTube, Facebook e TikTok, arroba Nspots. Rolou a bola, vamos juntos com o segundo tempo, 0 Corinthians, 0 Brasília até aqui. Você segue também a Confederação Brasileira de Futsal, que é arroba oficial CBFS, também lá no Instagram. Aí o trabalho da equipe do Corinthians, mais 20 minutos para o Timão tentar a vitória. O Brasília segurando o empate é um bom resultado, ou quem sabe até vencendo o jogo. Num contra-ataque aí teve chances já de marcar o Brasília também. O segundo tempo promete, promete muito. Já começa com uma falta aí perigosa para a equipe do Corinthians. Jader Santos está com a gente, Wilson Cunha, galera com a gente no YouTube. Eric Anders, Cauã Silva, Luiz Gustavo. Juliano Liege também com a gente. Obrigado, viu, pessoal? Ó, estamos com 176 likes no YouTube da TV N Spots. Mais de mil pessoas assistindo. Bateu mil likes, eu vou fazer aqui o quadro Cidades, viu, Sandrinho? Eu vou mandar um abraço para todo mundo que estiver no YouTube e vou falar a cidade da galera. Mas para isso tem que bater mil likes. Então, galera, curte o vídeo. Se tem mais de mil pessoas, tem que ter mil likes. Solta o dedo no like aí. Falta para a equipe do Corinthians. Samoranha ajeitou. Para quem vem, o chute. A bola sobrou para Eder Lima. Abertura na direita. Ela chega no Davis. Pintou o lançamento. Olha o giro. Eder Lima chuta em cima da marcação. Contra-ataque. Vem Brasília. Teve a chance. O time do Brasília. Careca. Foi bem demais na saída do gol. Muito bem o Careca agora, né? Mas o Matheus estava sozinho, livre contra o Careca. O Matheus em vez de finalizar optou pelo drible e o Careca muito bem na jogada. Olha o chute, a bola vai para fora. Essa é a Copa do Brasil se crede ao vivo e online. A crona é show de confiança, qualidade e segurança. De novo para você a defesaça do Careca, defesaça do goleirão corintiano. Olha o cruzamento, a bola passa por todo mundo, tentativa do Thomas. Aqui você não perde nada. É um show de transmissão da nossa equipe para você. Aqui é a casa do futsal, viu, galera? Aqui na TVN Sports você acompanha as emoções da Copa do Brasil de Futsal. Acompanha também as meninas no Futsal Feminino. Também na Nova Liga de Futsal Feminino. Acompanha também em parceria com a Liga Nacional de Futsal as emoções da LNF 2021. O pay per -view da LNF, não tem jeito. É a casa do futsal brasileiro, a TV N Spots. Lançamento lá na frente. Por isso que é importante você seguir, viu, galera? TV N Spots. Para conferir mais transmissões, conferir tudo o que rola no futsal: Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, arroba NSpots, lá nas redes sociais. E se inscrever no canal, viu, galera? Vamos se inscrever aí, clica no botãozinho vermelho e inscrever-se. Se inscreve aí, porque vai ter mais transmissões ao vivo, tá? Se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, coloca todas as notificações, porque aí o YouTube notifica você quando tiver uma próxima transmissão. Jogo da volta? Estão falando aí que se bater mil likes, Sandrinho, jogo da volta vai ter transmissão do YouTube também. Será que a galera vai chegar junto? Então, pessoal, se inscreve aí no canal, solta o dedo no like e. Se inscreve, clica no botãozinho vermelho aí, tá bom? Like e inscrição, like e inscrição, para a gente ver se a gente vai ter. E domingo que vem um jogo ao vivo também aqui no YouTube, Sandrinho. Jogo da volta domingo, né, às 14 horas em Brasília. Então fica aí já o recado, ó. Se a gente conseguir bater o um número de likes suficiente, domingo vamos ter esse jogo de novo aberto no YouTube. E é muito legal, é muito bacana. Leandro bateu em cima da marcação. Então é isso, galera. Solta o dedo no like e se inscreve. Que aí a, gente, a diretoria falou: se der uma audiência boa, a galera chegar junto, curtir, se inscrever, o jogo da volta vai estar ao vivo no YouTube também. Então vamos lá! Vamos lá! Curte o vídeo e se inscreve no canal! Curte o vídeo e se inscreve no canal! Vem Corinthians. Ali pelo lado direito trabalha o timão. Passe com o Leandro. Vai rodando bola no Negra. Davis. Encara a marcação, faz o passe. Chute de longe, Thiago. Mais uma defesa dele. Pessoal do Simeão Futsal tá com a gente. Pessoal do Máquina Futsal também. em Lucas do Rio Verde Mato Grosso. Gabriel Caetano, Aloysio Salles. O Marcos Roberto também conosco. Daniel Calemes de Martins. Obrigado, pessoal, pela grande audiência. Curte o vídeo, manda o seu comentário aí também. Escanteio o Corinthians. Tatinho bateu em cima da marcação. A bola sai pela linha lateral, pressiona o Corinthians. Pessoal do desafio 48 horas de futsal também. Torcida do Brasília também ligada com a gente em peso, hein? Além da torcida do Corinthians, a fiel torcida corintiana. Lari Palácio também tá conosco. Fez stories aqui, marcou a gente. Obrigado, viu, Lari? Aí o trabalho da equipe do Corinthians. Lari, que é a esposa do Lé, né? Exato, tá torcendo pelo. Expose pelo timão. Sempre ligadinha nas nossas transmissões. E você falou do futsal feminino, né? E a TVN Esportes está transmitindo, está passando o futsal feminino. As meninas estão sempre ligadas, Gui. Não perdem uma transmissão. Olha o Corinthians indo com o Tatinho, bola dividida. Ela sobra, vem timão. Cruzamento para quem chega. Leandro Tatinho ajeitou, voltou com o Leandro Cares. Ele traz para o pé direito. A marcação do Brasília fecha. De novo Leandro, bala ajeitada. Olha a enfiada pro gol! Gol do da Corinthians! Davis! Com o rodinho e tudo mais. O capitão do Corinthians, camisa 10 recebeu dentro da área. E aí o toque de quem? quem categoria? De quem tem qualidade? Ele domina com o pé direito e toca na saída do Thiago de pé esquerdo. É gol do camisa 10, o capitão do Corinthians. É gol de Davis. Agora um Corinthians zero Brasília. E que bela trama ofensiva da equipe do Corinthians, né Guilherme? Como você dizia, estava já por merecer esse gol porque estava chegando e sempre levando muito perigo. Ao gol do Brasília, mas que passe do Rafa, né? Uma jogada combinada entre o Rafa e o Leandro Caires. O Leandro Caires soltou pro Rafa. Quando todo mundo esperava a finalização do Rafa, ele achou o Davis lá dentro da área. E aí o Baixinho fica nervoso na frente do goleiro, né? Ele dominou. Quando o Thiago saiu, ele dominou com a direita, uma cavadinha com a esquerda. Mais um golaço do Davis. Corinthians 1 a 0. 1 a 0 Corinthians. É. E às vezes você tá tentando na pancada, tá massacrando o goleirão, a bola não entra. Às vezes é, é no carinha, no jeitinho, como fez o Davis para colocar a bola lá dentro. 1 a 0, Timão. Não é força, é jeito, né? E o Davis sabe fazer esses gols como poucos, né? O Davis, que é o capitão, né? Que é um dos símbolos dessa equipe do Corinthians. Só para você ter uma ideia, o Davis, em 11 finais que ele chegou com a camisa do Corinthians, ele ganhou 10. A única final que ele perdeu foi a da final da liga do ano passado para a equipe do Magnus. Todas as outras finais com a camisa do Corinthians que ele chegou, ele ganhou. Então, um jogador super campeão, multivitorioso, que é idolatrado pela Fiel Torcida. Brasília vai ter que correr atrás do prejuízo agora, hein? Vai ter que buscar o um empate. Ou então, vai ser obrigado a vencer o jogo da volta para levar para a prorrogação. Então a situação está assim, galera. Nesse momento. Se o Corinthians conseguir carimbar a vitória, o Corinthians joga por um empate na volta no domingo em Brasília. Basta empatar. Já o Brasília terá que vencer o jogo para levar para a prorrogação. É isso, né? Se o Brasília vencer o jogo, o Corinthians venceu o primeiro e o Brasília venceu o segundo, aí o Brasília tem que vencer para levar para a prorrogação. E aí na prorrogação não tem vantagem, tá? Se persistir o empate na prorrogação, nós vamos para os pênaltis. Então. Corinthians vencendo aqui, garantindo a vitória. Basta o um empate para o timão, se classificar para a próxima fase. Quem passar aqui pega o Ceará nas semifinais da Copa do Brasil Sicredi Ceará, Gui, que no ano passado fez a final dessa Copa do Brasil Sicredi né? Fez a final contra a equipe dos dois vizinhos do Paraná. E a equipe dos dois vizinhos levou o título. Olha o lançamento, toque de cabeça. Aperta a equipe do Brasília. Começa o jogo lá atrás com o Thiago. E aí, acho que não podia voltar com o Thiago, né, Sandrinho? Não, o Thiago não poderia participar do jogo mesmo com os pés na sua quadra de defesa, né? Só se ele estivesse na quadra de ataque. Por isso o Thiago deixou a bola sair para fora e o Corinthians tem um escanteio. Mas o Corinthians faz um ótimo jogo, né? Principalmente ofensivamente. Faz um, um jogo de muita qualidade, o Corinthians tem muita qualidade, né? Não só no seu jogo coletivo, no seu jogo como equipe, mas também no seu jogo individual. Muitos jogadores que podem fazer a diferença. Que jogadaça do Guimarães agora, o camisa 51, né? Pedalou, pedalou, um chutaço de esquerda para a defesa do Careca O Guimarães que é um dos principais jogadores da equipe do Brasília nessa temporada E olha o Brasília com a bola, pode pintar um empate Careca sai do gol, fica com ela É, Guimarães tentando assumir aí a responsabilidade técnica desse time com a ausência do Luan Leite Olha o Thiago aí, olha o Thiago aí, ó <laughs> Bola saiu. Opa! Não um chega pra lá no Tiagão, rapaz. O clima fica quente. É a Copa do Brasil, é jogo eliminatório! Ao vivo pra você que se liga com a gente. Seguinte, hein, pessoal? Pouco mais de 100 likes pra gente bater os mil no YouTube da TVN Sports. Então senta o dedo no like aí, curte o vídeo. Diretoria falou: se bater mil likes, tem transmissão do jogo na volta no YouTube. Então, curte o vídeo, se inscreva aí no canal para a gente bater os mil likes. Você se inscreva, ativa o sininho e aí você vai ser notificado quando começar a transmissão do jogo da volta, tá bom? Mas a, a diretoria falou que só vai ter da volta se bater mil likes, hein? Então, solta o dedo no like e curte o vídeo aí. Jogo da volta próximo domingo, duas da tarde, né, Sandrinha? Próximo domingo às 14 horas. O jogo da volta entre Brasília e Corinthians. Jogo em Ceilândia, em Brasília. Curtiu o vídeo aí, galera? Bateu mil likes, a diretoria falou. Vai ter jogo da volta ao vivo no YouTube. Então, curte o vídeo aí. Se inscreve, viu? Tem um botãozinho vermelho aí. Inscreveu-se. Clica nele aí. Para a alegria do nosso Rodrigo Bira. Aí a jogada da equipe do Brasília. Rouba de bola, vem o timão. Pode pintar o segundo. Gol! Do Corinthians. João Vitor entrou com tudo no jogo, hein? Entrou com tudo no jogo para marcar o segundo gol do Timão, de novo para você. Roubou a bola o João Vitor, cara a cara com o Thiago meteu entre as pernas do goleirão do Brasil e agora dois Corinthians. Zero Brasília João Vitor e assim como foi no gol do Davis no primeiro gol, não é força é jeito, né? E aí todo o mérito do João Vitor, né? Também conhecido como Neguinho, ele antecipou o Vitão e aí conduziu a bola e na saída do Thiago um leve toque de perna esquerda por debaixo das pernas do Thiago fazendo o segundo gol do Corinthians. O João Vitor que é um jogador onde a comissão técnica do Corinthians aposta muito um jogador que apareceu muito bem na base, e é um jogador de muita qualidade e todos apostam muito no futuro desse menino, desse camisa 21, João Vitor, porque ele é muito bom de bola. Com o tempo vai ganhando mais espaço na equipe principal, vai ganhando mais moral, mais confiança, mas é um baita jogador. 2 a 0 para a equipe do Corinthians. O Timão vai encaminhando a vitória. E se vencer, o Corinthians joga por um empate na volta em Brasília. E o Brunão vai ter que mudar um pouco a sua estratégia, né? Até porque, como a gente disse aqui no início da transmissão, não existe a diferença de gols, né? Então vale a pena o Bruno não arriscar e tentar buscar um empate, tentar fazer dois gols. Porque, de repente, se ele tomar o terceiro ou quarto, não muda em nada, não tem a diferença de gols. O Brasília perdendo aqui, o Brasília vai ter que ganhar no domingo para levar o jogo para a prorrogação. 12 minutos para terminar, tem muito jogo ainda, hein? Tem muito jogo. Brasília pode pressionar, pode meter um goleiro linha aí. Tem Lem muito jogo. Lembrando que o Brasília hoje não conta com dois dos seus principais jogadores, né? Os jogadores mais experientes dessa equipe, Olá, lá, o Corinthians. Thiago sai do gol, goleirão da equipe do Brasília. A bola se perde pela linha lateral. Você curtindo ao vivo a nossa transmissão, as emoções. Da Copa do Brasil de futsal e pintou o primeiro amarelo da partida. o João Vitor, né? Mais uma boa cobertura do Thiago. O João Vitor meteu uma bola nas costas. O Thiago uma leitura muito boa do jogo, saiu, fez a cobertura, passou a bola para o seu companheiro. O João Vitor chegou atropelando o jogador do Brasília. Eu falava dos dois principais jogadores do Brasília. Brasília hoje não conta com o Luan Leite, seu capitão, seu jogador mais experiente. E o Nino, seu camisa 10, um alacanhoto de muita qualidade também, que finaliza muito. Então o Brunão hoje com esses dois desfalques, provavelmente esses dois devam voltar, devam jogar no domingo no jogo de volta. Aí o trabalho da equipe do Corinthians. Torcedor do Corinthians, feliz da vida, o Timão tá vencendo e cabe mais, hein? Cabe mais, hein, Corinthians, João Vitor. Tentativa do corte por baixo, João Vitor, fez a falta ali, o juizão mandou seguir, deu vantagem. É a bola com a equipe do Brasília. Vamos chegando a metade deste segundo tempo. Ao vivo para você a Copa do Brasil, se crede. Thomas. Fez o chute, careca, faz a defesa. Já recoloca a bola em jogo o goleirão corintiano. Galera, quem tá no YouTube da TVN Spot, solta o dedo no like. Faltam 11 likes para a gente bater os mil, hein? 11 likes a gente bate os mil. E aí você que tá com a gente. Ó, a chegada do Corinthians, o um chute pra fora, chute travado. Tá dando pênalti, o árbitro? Ou não? Vamos ver o que marcou ali. Acho que não, né? Acho que só a saída de bola. Ele apontou pra área ali. Ó, vamos ver de novo o lance. Não. Só a saída de bola mesmo. Passo de bola com a equipe do Brasília. Batemos os mil likes, viu, Sandrinho? Mil likes no YouTube da TV N Spots, então tá confirmado, viu? Nosso diretor já falou que pode preparar o terno e a gravata. Tem jogo de volta domingo, duas da tarde, ao vivo aqui no YouTube. Que beleza, galera. Mas não parem, não. Continuem curtindo, assistindo o vídeo, curtindo, deixando o seu like, você que tá no YouTube. Você vai fortalecer o jogo, a transmissão e principalmente vai fortalecer a nossa modalidade para que outras partidas possam ser transmitidas em aberto pelo YouTube. Aproveitar e parabenizar né, a CBFS, a Confederação Brasileira de Futsal, por mais uma vez por essa bela organização da Copa do Brasil Cicred, mostrando todas as equipes do Brasil, né? Às vezes na Liga Nacional a gente não tem oportunidade de ver muito as equipes do Norte, do Nordeste, né? E a Copa do Brasil é uma grande oportunidade para essas equipes, para esses jogadores aparecerem e mostrarem o seu talento. Leandrinho faz o chute em cima da marcação. Alô, pessoal que está com a gente também no YouTube da CBFS, hein? Mais de mil pessoas também no YouTube da CBFS. Curte o vídeo você aí também. Dá para a gente buscar os mil likes também no YouTube da CBFS, hein, galera? Então. Curte o vídeo, você que tá com a gente no YouTube da TVN Sports, da CBFS, se inscreve, viu galera? Então tá confirmado, domingo que vem, duas da tarde, o jogo ao vivo aqui no YouTube. Então já clica no botãozinho vermelho inscrever-se, ativa o sininho, bota todas as notificações, tá bom? Que aí você, se você por acaso esquecer do jogo da volta, você recebe uma notificação no seu celular aí, falando que o jogo vai começar, a transmissão vai começar no domingo, duas da tarde, tá bom? Então... Clica no botãozinho vermelho aí, tá? Inscrever-se, ativa o sininho, bota todas as notificações. Todo mundo se inscrevendo no canal aí agora. Aí o Corinthians com a posse de bola, já passamos da metade do segundo tempo. Jogo bom, passa rápido. Éder Lima abriu na direita. Corinthians cometeu três faltas, o Brasília é só uma até aqui. Pintou o corte por baixo na bola, ela sai pela linha lateral. Marcelo recoloca a bola em jogo. Aí o drible e a falta. Falta marcada para cima ali do Leandro. E é o seguinte, viu, galera? Promessa é dívida. Eu vou mandar um abraço aqui para todo mundo que tá com a gente no YouTube. Então, faz o seguinte. Curte o vídeo, se inscreve e manda nos comentários a cidade que você está nos acompanhando, tá bom? Então quero saber de qual cidade você está curtindo esse jogaço entre Corinthians e Brasília. Comigo, Guilherme mágua com o nosso Sandrinho Falseta, com todo o nosso time da TVN Sports e da CBFS TV. Curte o vídeo, se inscreve no canal e manda nos comentários aí no YouTube a cidade que você está acompanhando, tá bom? Quero saber de qual cidade você está curtindo esse jogaço. Manda aí a cidade que você está curtindo a gente nos comentários agora no YouTube. Vamos lá. Todo mundo mandando aí a cidade que está curtindo esse jogaço. Tem escanteio a equipe do Brasília. Bola no segundo pau. Brasília quer um gol para voltar para o jogo. E não bota goleiro linha, porque o Thiago já é um goleiro linha, né? Agora ele se manda ainda mais ali para ataque. Thiago já é um goleiro linha desde que começa o jogo, né? Olha o tapa na esquerda, pode pintar o primeiro. Demorou demais. Demorou demais o Hansen para bater Eu escanteio para a equipe do Brasília. Roubada de bola do Corinthians. Ader Lima tentou pegar o Thiago adiantado. Essa é a Copa do Brasil Sicredi ao vivo online. Foi o Sicredi, torcida que joga junto com o time. Aí o Brasília com a bola. abertura na direita, Thomas. Tentou o um chute em cima na marcação. Tentativa de contra-ataque da equipe do Corinthians. Está valendo tudo isso aí. Jackson Samurai, a bola sai. Vamos lá, galera, ó. Felipe tá com a gente em Londrina. Viviane, o Aloysio em Matelândia, com a gente em Paraná. Luiz Fernando em Potim, São Paulo. David Silva em Prata, Minas Gerais. Leandro em Planalto, Paraná. O Cauã em Horizonte Ceará. Jader Santos em Campo Mourão, Paraná. Muita gente acompanhando a gente, manda a sua cidade aí. Vamos ouvir o BE. Não, calma. Posso eu vou falar daqui a pouco? Vamos lá. Aqui, ó. É, Davis. Cabeça. O que acontece? Exagera essa bola diagonal. Tá ligado ou não? Ele gosta, ele gosta o quê? O Thiago, quando vem jogar no meio, ele quer justamente esse passe aqui, ó. De vão o tempo todo. Então, ó, é fechadinho. Tudo bem, agora é o Guilherme, né? De goleiro. Prova, é o, Gui. é o Guilherme. É, tá? Fechar esse espaço em cima. acontece. é bom. Acontece. O pé bom. Pé bom a pé é bom. Você grosso é grosso. Eu não consigo olá. ficar no meio pra pegar o outro. Vocês os dois, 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 dois que estão ali, fecha. Sim, fecha o mais. bom de defesa. Fala, fala tá isso. Isso. bom? Fecha o bom de defesa o tempo todo. Bem fechadinho entra o. Aqui, ó. Um, tá. dois, um, tá? Lozano, Bem fechadinho aqui as alas. Ok? Esse aqui, o back andando pro lado da bola o tempo todo e o oposto pra dentro. Só isso que vocês vão fazer. Homem no meio, tá? Arrastou a bola arrastou, ganhou vantagem numérica esse nosso número dois aqui, ó ele pega ombro a ombro esse e esse, e esse. então ele vai se dividir claro. pra dois e Mais aqui é esse... e... já tá equilibradinho apostar em roubar bola e fazer, fazer o gol, o gol como isso nós é fizemos, o gol do João esse foi roubo que... de bola aposta que... é isso. agora sim, ó é o grau de concentração é, é tudo aí. sem, agora. Gol. sem, Nossa, ele sem é. Gol. essa é a Copa do Brasil se crede ao vivo online A crona é show de confiança, qualidade e segurança. Corinthians que é o terceiro, hein, Sandrinho? É, o Bier parou o jogo, na verdade, para organizar a sua defesa do goleiro Linha, né? Até porque o Brunão agora vai vir com o goleiro Linha às vezes com o Thiago. Às vezes com o Springer, enfim, ele vai alternar, mas ele vai sempre botar um homem a mais na quadra de ataque do Corinthians, tentar jogar com a superioridade. E aí o Biel é posicionando ali o Davis vai ficar na cabeça, né, mas ele quer que os jogadores fechem para dentro, porque segundo ele, principalmente o Thiago gosta de achar esses passes no vão ali, né, do losângulo. E aí se o jogador do Brasília arrasta a bola, quando ele usa esse termo, é que o jogador traz para a ala e aí ele a marcação do Corinthians sai do losangulo, para o 2-2, sendo que um homem do lado que tiver a bola vai ter que dividir, porque ali ele vai ter que defender dois jogadores. Então, o Bé apostando nessa defesa do goleiro Linha e tentando roubar uma bola ali com o gol vazio para tentar fazer o terceiro gol. E aí, de repente, sim, ter mais tranquilidade para levar o jogo. Vai rodando bola na equipe do Brasília: Dois Corinthians, 0 Brasília. As emoções da Copa do Brasil se para você. Aí o Thiago vai com tudo pro ataque agora, hein? abertura na esquerda, pintou o cruzamento em cima na marcação. Cauã tá com a gente em vitória do Mearim, Maranhão. Joaquim Santos em Almofala, Ceará. O Germano tá com a gente em Palmas, Paraná. Bruno Fernandes, Dona e também, Campinorte. Norte. O Matheus em Humorama, Paraná. O Anderson, pessoal do Bruxa Futsal em Guarulhos. Pessoal participando com a gente aqui, mandando a sua cidade aqui no YouTube. Obrigado, viu, galera? Muito obrigado pela grande audiência. Aí tentando encontrar espaços a equipe do Brasília. O alemão tá lá em Sydney, na Austrália, hein? Que legal. Teresina Piauí, Wendell. Em São José, Santa Catarina, o Gerlis Adrian. Felipe Andrade está em Goiânia. Aparecida do Norte, o Luiz Fernando. Tentativa do Brasília, a bola sai. A Carla em Fraiburgo, Santa Catarina. O Juninho em Caicó, Rio Grande do Norte. Edivaldo está em Campinas, São Paulo. Também com a gente São José dos Campos, galera ligada. Olha o Brasília chegando no cruzamento. Afasta a equipe do Corinthians, a balança aí pela linha lateral. Brasília vai pressionando. Brasília precisa de um gol, hein? Um gol, Brasília volta para o jogo hein? em busca do empate. Corinthians com esse resultado vai jogar por um empate na volta. Por isso o Brasília quer um empate. Aqui, se o Brasília empatar aqui e vencer na volta, da Brasília. Se o Corinthians vencer aqui e o Brasília vencer na volta e vamos para a prorrogação. E agora o Cidão um tira o Thiago e bota o Guimarães, né? tiveu o camisa 51, o Guimarães com a camisa de goleiro linha. O Gui, que é um armador de jogo, tem muita qualidade nesse passe. Vamos ver se ele consegue entrar nessa defesa até aqui muito boa da equipe do Corinthians, jogadores seguindo e cumprindo a risca aquilo que pediu o André Bié, muito concentrados nessa defesa do goleiro linha. É, vem o Gui agora como goleiro linha, vamos ver se consegue encontrar espaços da equipe do Brasília para fazer o primeiro gol. O Corinthians vai marcando muito bem. Recuperação de bala do Corinthians, lançamento lá na frente. Chega rasgando Brasília, também está com a gente Santarém, Pará, o Pablo, Itapetininga o Walter, em São Carlos, o Ricardo, o Diego, em itaquaquecetuba o Wilson, em Daiatuba em Dracena, o Guilherme Lopes, em Varginha, Minas Gerais, o Rafael, muito obrigado pela grande audiência galera, mais uma falta marcada. Jogo da volta, domingo, duas da tarde. Você vai conferir ao vivo aqui no YouTube. Então se inscreve no canal aí, galera. Clica no botãozinho vermelho, se inscreve aí. Jogada pelo lado direito. Trabalho da equipe do Corinthians. Tentou o lançamento. Ficou com a bola ali. O goleirão Thiago. Vamos entrando nos cinco minutos finais. Cinco minutos para o Corinthians confirmar a vitória. Quase quase. Consegue encaixar a jogada ali. O Corinthians para fazer o terceiro contra-ataque Brasília. A bala sai. Poste de bola para o goleiro careca. Essa é a Copa do Brasil se crede ao vivo e online. A crona é show de confiança, qualidade e segurança. Guilherme Cruz está em ouro, Branco, Minas Gerais, Kaique em Franco da Rocha, o Russo em Itu. Kevin em Brasília. Serra do Mel, Rio Grande do Norte, o Jefferson. Impressionante, hein? Olha o Chapeuzinho aí. Brasil inteiro ligado, Sandrinho. Ah, todo mundo ligado nesse jogaço, Guilherme Maia. E a gente sabe da dificuldade da equipe do Brasília, né? Não só por estar jogando no Parque São Jorge, contra o Corinthians, que é uma das principais equipes do futsal brasileiro e mundial. Mas porque o Brasília, não só os desfalques que eu falei do Luan Leite do Nino, o Brasília perdeu alguns jogadores, né? Vamos ver o Brasília chegando o chute em cima da marcação. Fica com a posse de bola ali o goleirão Thiago. O Brasília que perdeu alguns jogadores ao longo do tempo, né? Perdeu o Caio Torres, perdeu o Moura Então, quer dizer. É... Não é fácil o trabalho do Brunão, né? Quando o Brunão tá acertando o time, perde alguns jogadores, vai embora e ele tem que começar o trabalho todo de novo. Olha o Brasília o chute do Guimarães em cima da marcação. Bola saiu. O Arthur tá parando o jogo aí. Vai pedir pra secar a quadra ali. É, o Davis caiu ali, acho que acabou molhando a quadra, né? Tá suado, molhou a quadra e entrou. Pessoal do Corinthians que homenageou o rapaz do, do né? Legal, né? Isso é muito legal, gol viu? O do Davis aí, muito bacana, Porque né? Porque ao redor da galera aí que tá em quadra, tem muita gente que trabalha a família do futsal aí pra que os jogos aconteçam. Isso é muito legal. Pela homenagem do Davis. Vamos ouvir o Brunão. Olha aqui, primeiro de tudo, primeiro de tudo, vou lembrar vocês mais uma vez, eu tenho falado aqui no banco. A porra desse jogo aqui, meu irmão, é a Lei da Selva. Sabe como é que é a Lei da Selva, mano? Quem tem quem menos? Tem, se tiver menos fome também, sabe o que vai fazer na selva, vai morrer, mano. Por quê? Porque cara, tem que ter mais fome que os caras, meu irmão. Nós perdemos três divididas no segundo tempo, que é palhaçada, mano. Olha aqui, vamos lá aqui, ó. Vai ficar Thomas. O Thomas, o movimento dele é daqui pro fundo. A hora que esse cara entrar Thomas, você vai junto com ele, certo? O jogo é aqui, gente, ó. Essa é a defesa dos caras, olha que ela tá girando. Esse cara dessa segunda linha, ó, não pode estar os dois juntos, um aqui e outro aqui. Tem que estar um atrás da linha de passe desse e o outro aqui no escanteio. Grava o um movimento, ó. Esse cara aqui vai vir. Ele tem que ir lá na trave primeiro, o outro tem que ir no escanteio e o outro tem que estar aqui na lateral primeiro. Olha aqui, se esse cara começar a adivinhar o passe aqui, entra aqui, esse cara vira e o Thomas aqui. Certo? Beleza? Aí o que, que vai acontecer, ó? Quem vai voltar? Olha aqui, olha aqui, vai voltar pra mim. O Vitão fica fora, fica Mateus, Leandro, Gui e Thomas. Olha aqui pra mim, olha aqui Olha aqui, olha aqui. Gui, Gui. Vem aqui. Eu não tenho tempo mais para corrigir. Então, se a gente sair, nós vamos ter que continuar a goleirinha. Mas olha aqui, mano. Eu preciso desse tesão para jogar. Mateus certo? Matheus é o volante. É o volante tá? Você conhece a lei da selva, Sandringa? Ou oh, se conheço. É matar ou morrer, né? E o Bruno não cobra isso da sua equipe, principalmente nesse segundo tempo, né? Mais fome, mais vontade de ganhar as divididas, de ganhar o jogo, de chegar na frente dos jogadores do Corinthians e ele aproveitou para organizar o seu jogo com o goleiro linha, né? Eu não consegui ver a prancheta até porque o Brunão ficou na frente, né? E quando o Brunão entra na frente não dá para você ver muita coisa. Mas enfim ele organiza esse seu jogo com o Gui Marques agora como goleiro linha, tenta organizar suas movimentações para chegar com perigo e ter finalizações mais claras contra o gol do Careca. Embora a marcação do Corinthians até aqui funciona muito bem. Tá aí o nosso Sandrinho falseta analisando o jogo para você 3 e 41 3 e 41 para terminar precisa de um gol aí para voltar pro jogo a equipe do Brasília para tentar botar uma pressão final em busca do empate contra a equipe do Corinthians você curtindo ao vivo com a gente as emoções desse jogaço domingo que vem tem a volta hein galera domingão jogo da volta ao vivo aqui duas da tarde se persistir esse resultado, vitória do Corinthians. O Corinthians joga pelo empate. Ou, claro, uma vitória também. E o Brasília precisará vencer para forçar a prorrogação. E aí, indo para a prorrogação, não tem vantagem. Aí, quem vencer na prorrogação fica com a vaga persistindo o empate. Vamos para os pênaltis. A gente vê o Gui Marques né, como goleiro linha até porque o Gui é o cara que arma bem o jogo, passa bem a bola, o Guimarães, que foi jogador do Corinthians no sub-18, no sub-20, né? Cria do Corinthians o Guimarães, mas precisa acelerar mais esse passe, né? Todo jogador do Brasília que pega a bola, dá um, dois, três toques na bola, a defesa do Corinthians vai estar tá sempre no jogo, vai estar tá sempre na marcação, precisa girar mais rápido essa bola, com mais velocidade, mexer as suas peças ali, para tentar envolver essa boa defesa do Corinthians, do goleiro linha de Brasília. Tem falta, hein? Tem falta na jogada. O jogo tá parado. Essa é a Copa do Brasil Cicred ao Vivio Online. Deixa eu mandar um abraço pra galera que tá com a gente no Instagram, hein? Galera dando show aqui, foto, vídeo, boomerang nos stories marcando a gente. Dá tempo ainda de você fazer o seu, hein? Arroba Sandro Underline Falseta, segue lá, Marco Sandrinho, arroba sandro Falseta. Eu sou o arroba Guilherme Maia Zero lá no Instagram. Nossa dupla de transmissão aqui, beleza? Arroba guilherme Maia0 lá no Insta. Tá aqui o João Ribeiro. Fez stories bonitão aqui acompanhando a gente. O Vitor Pires também com a gente. O grande Rafael Rodrigues também conosco. A Ivonete. Obrigado, viu, galera? Grande audiência. Pessoal participando em todas as redes sociais aqui com a gente. Aí o Brasília com a bola. Dois minutos. Dois minutos para terminar o jogo. Que fazer esse gol logo o Brasília então vai terminar o jogo hein ou então não vai estar tá para botar uma pressão final o Corinthians quer fazer o terceiro para matar de vez a partida domingo que vem o jogo da volta duas da tarde deixa eu mandar um abraço aqui também para o pessoal que tá com a gente no Twitter na hashtag Copa do Brasil se crede. o João Ribeiro com a gente pessoal do Futsal medianeira o Alex do Rosário também conosco Abidial Santos o Teto também conosco. O pessoal tá perguntando do Guilhermão aqui, viu, o Sandrinho, Guilhermão, cadê o Guilhermão? Flávio Ramos tá perguntando. Olha, o Guilhermão é, tá na relação dos jogadores do Corinthians, né? A gente não viu o Guilhermão, com certeza, para o Guilhermão não ter entrado. O Guilhermão deve estar tá com algum problema, contusão um algum problema físico, né? Porque o Guilhermão vem sendo um dos principais jogadores. Um pivô de referência, né? Jovem, mas muita qualidade, muito valor. Então o Guilhermão deve estar ou se recuperando e o Bieta dando uma segurada nele, ou deve estar com algum probleminha, porque ele estava na relação que o Lorenzo me passou aqui, mas até então a gente não viu ele em quadra. O Guilhermão que também não jogou no final de semana, no jogo que o Corinthians ganhou da equipe do Santo André, né? Então a gente torce para que o Guilhermão esteja bem e possa voltar logo a jogar, até porque é um baita jogador, é um baita pivô. Guilhermão que já está acertado com o Movistar Inter da Espanha. O Guilhermão que em dezembro deixa a equipe do Corinthians. Mais um jovem de muita qualidade e talento que vai sair do futsal brasileiro e vai jogar no futsal espanhol. Gui, tá a informação do nosso craque Sandrinho Falceta. Vamos para o último minuto de jogo. Dois Corinthians 0 Brasília. Muito perto o Timão de garantir a vitória. Olha o Brasília, roubada de bola! O chute em cima da marcação. Contra-ataque Corinthians. Tatinho botou velocidade. O carrinho para cartão. Para cartão. Carrinho ali do Matheus Carvalho. Cartão. Acho que o Flávio já tá ali com, com o cartãozinho na é, mão, não né? Não tem conversa. Né? Mateus Matheus matou a jogada, né? O Tatinho roubou. Olha lá, ele já tá com o amarelinho na mão. E eu falava do Guilhermão, né? E muitos dos nossos jovens talentos, né, que aparecem muito bem, jovens muito promissores, é, acabam deixando, né, o, as equipes do Brasil para ir jogar na Europa, né? Os europeus estão com uma moeda muito forte, né, Guilherme Maia. Não tem como falar não para o euro, né? E aí a concorrência fica injusta, fica desleal. Então a gente acaba perdendo grandes craques, grandes talentos aí, muitos jovens para o futsal europeu. Aí o trabalho da equipe do Corinthians, menos de um minuto, menos de um minuto. Recuperação de bola da equipe do Brasília. Vai ficar para o domingo, o Brasília tentar vencer o jogo e só caberá ao Brasília a vitória, o empate é do Corinthians. O Corinthians está conquistando essa vantagem para o jogo da volta poder empatar o um jogo. E aí o Brasília tem que ganhar para levar para a prorrogação. o Thiago aí, bateu, foi travado, ela sai pela linha lateral. E o pessoal do Ceará deve estar tá de camarote, né? Vendo esse é... jogaço aí só, só esperando o adversário das semifinais. Queria mandar um grande abraço para o segundo Costa, que é o supervisor do Ceará e faz um trabalho magnífico lá no futsal cearense. Pintou o chute em cima na marcação, 15 segundos, vai terminar o jogo, Corinthians vai conquistar uma grande vitória e vai jogar pelo empate domingo, duas da tarde, para tentar a classificação, para pegar o Ceará nas semifinais da Copa do Brasil. 5 segundos, vai terminar, aí o Gui, trouxe para o pé esquerdo, bateu, foi travado, nada feito, é fim de jogo! Vitória do Corinthians. Dois para o Corinthians. Zero para o Brasília. Grande vitória do Timão. E agora na volta, domingo duas da tarde, o Corinthians joga por um empate para garantir a classificação para as semifinais da Copa do Brasil. Vibra Fiel Torcida Corintiana. Nós vamos entrevistar o craque do jogo. O craque da partida. Quem faz, Sandrinho? Olha, na minha opinião, até por ter feito o primeiro gol e ter aberto é, a porteira, vamos dizer assim, né, para essa vitória do Corinthians, eu ficaria com... Pode falar, pode falar, Sandrinho. Eu, Quem é o Eu ficaria com o Davis, né? Mas parece que nós vamos entrevistar o Careca e o Guimarques. Isso. Mas para você foi o Davis? Para mim foi o Davis porque sempre quando o Corinthians precisa e o Corinthians atacava muito, criava muitas chances e não conseguia fazer o gol, mas sempre ele vai lá e bota essa bola pra dentro. E depois de 1 a 0 o jogo mudou. O Brasil teve que mudar a sua estratégia de defesa, sua estratégia de jogo e aí o Corinthians conseguiu fazer o seu segundo gol. Poderia ter feito o terceiro e quarto, mas gostei da equipe do Brasília, dentro da sua proposta e dentro da, das suas condições Brasília fez um bom jogo jogou de igual para igual com a equipe do Corinthians lógico que a equipe do Corinthians é superior e mereceu essa vitória. Tá aí, pro Sandrinho Davis o craque do jogo, mas o Davis tá falando todo jogo né, vamos deixar os outros falar também vamos ouvir o Careca, vamos ouvir o Careca goleirão da equipe do Corinthians Alô Careca Boa noite pra você, aqui é o Guilherme Maga, tô aqui com o Sandrinho Ô Careca time do Corinthians parece que embalou, hein, rapaz, tá? Ganhando jogos importantes na Liga Nacional de Futsal, vence hoje, tem a vantagem do empate na volta domingo. Embalou o Corinthians, manda o seu recado aí, careca, para fiel torcida corintiana, boa noite! Boa noite, boa noite a todos. É, eu não ouvi um pouquinho da, da, da pergunta, mas vou falar sobre o jogo, foi um grande jogo hoje. É, a gente sabe a dificuldade que é. Para vencer a equipe do Brasília, uma equipe muito forte, fazendo um grande trabalho na Liga Futsal. É... Veio aqui com uma proposta de jogo que no primeiro tempo deu certo. No primeiro tempo deu certo e conseguimos no segundo tempo botar o nosso ritmo, encontrar o nosso melhor jogo. Fizemos o gol ali que melhorou as coisas pra gente, a gente fez com que eles tivessem que sair um pouquinho mais. É... Soubemos sofrer quando teve que sofrer. E o mais importante foi a vitória, né? passar... Essa, essa vantagem pra gente lá no domingo e lá e ganhar essa vaga pra semifinal, porque é, vamos estar entre os quatro de mais uma competição, mais um torneio e vamos buscar esse título. Boa noite, careca Sandrinho, comentarista aqui da TV N Sports, parceria com a CBF TV, falando. Cara, primeiro parabenizar você e toda a equipe, uma vitória, né? É, a gente falava aqui no início da partida do favoritismo da equipe do Corinthians, por estar jogando em casa, por ter um elenco melhor e mais qualificado que a equipe do Brasília. Não adianta a gente aqui querer tapar o sol com a peneira. A gente sabe que existe muita pressão né, quando se fala de Corinthians, até porque o Corinthians tem uma baita estrutura, uma baita organização no futsal e tem um baita elenco. Né? E vocês tiveram alguns problemas no início da temporada, tá, todos nós já sabemos. Mas parece que agora o Corinthians reencontrou um caminho não só das vitórias, mas de um bom jogo também, né? O Corinthians tem ganho jogando bem, né? Você também enxerga por esse lado? Você acha que o Corinthians está crescendo na hora certa? Porque se a gente for voltar à temporada do ano passado, o Corinthians também não começou bem. E aí, depois o Corinthians foi se encontrando, foi começando a jogar bem, foi começando a, a ter as vitórias, foi começando a ter mais confiança, a ganhar moral. E foi para as cabeças em quase todas as competições. É isso, esse ano o Corinthians segue esse mesmo caminho? Vocês estão cada vez mais fortalecidos e o Corinthians vai brigar por todos esses títulos que a fiel torcida espera, careca? É, boa noite, Sandrinho. É um prazer estar falando com você. Cara, é, eu vou te falar assim, eu, tava, eu tive até uma conversa com, com a rapaziada do elenco aqui, com o Bier, com a diretoria esses tempos atrás. E nós temos que voltar a nos acostumar a ganhar. É, você falou e frisou muito bem, né? Vestimos uma camisa tão grande como a do Corinthians, a gente sabe do investimento que é feito aqui no futsal, a gente sabe da nossa responsabilidade. E a gente tem que se acostumar a ganhar, né? A gente tem que buscar a vitória sempre. né? É, a gente sabe que do outro lado sempre vem uma grande equipe sempre vem um grande adversário né mas a gente tem uma grande cobrança a gente sabe da nossa responsabilidade a gente sabe da nossa capacidade e temos que buscar ganhar é, tivemos problemas sim é, no, na Libertadores na Uruguai a nossa equipe estava muito encaixada nós estávamos fazendo um jogo muito bom é, nos preparamos muito para a competição felizmente veio a Covid é, devastou nosso time e eu eu vou falar por mim, eu fiquei muito mal, muito mal, fiquei com 9, 10 dias direto de febre. É, voltei a treinar aqui, cara, tive que reconstruir tudo que eu tinha construído até lá. É, perdi peso, é, né? perdi força, perdi músculo, tive que voltar e tem que trocar o pneu com cai em movimento, vamos dizer assim. Né? Mas a gente tá pegando de novo o ritmo, voltamos a ganhar. É, nossa terceira vitória seguida. Temos que nos acostumar, né? A sempre estar tá vencendo. E é isso, cara. Vamos buscar. A gente vai tentar buscar todos os títulos que a gente disputar nesse campeonato. Vamos buscar as taças porque a gente sabe que só faz história quem, quem é campeão, quem é o primeiro colocado. Então a gente vai vai buscar muito forte. E, e é isso. Não vejo a hora de ginásio estar tá lutado aqui também, tá cheio. Pelo menos com algum público, né? Nos, nos empurrando, a gente sabe a força da torcida aqui também. E é isso, cara. Vamos buscar com certeza o, todos os campeonatos que nos disputar. Valeu, careca. Um abraço pra você, parabéns pela vitória. Valeu, um abraço. Fiquem com Deus aí. Tamo junto. Valeu, careca. Vamos ver outro lado agora, o lado da equipe do Brasília. Após esse duelo entre Corinthians e Brasília, vamos ouvir o Brasília também sobre esse resultado 2 para a equipe do Corinthians, 0 para a equipe do Brasília. Para você que curte a nossa transmissão ao vivo aqui, um grande pós-jogo também, um show de transmissão do jeitinho que você merece, para você que acompanha a nossa transmissão. Brasília está fechadinho ali, se a gente quiser botar os melhores momentos antes, podemos botar também, vai aí da, da nossa produção. Daqui a pouquinho o Brasília vai bater um papo com a gente. Antes da entrevista do Brasília, o pessoal está conversando ali, Sandrinho. Vamos com os melhores momentos para você analisar 2 Corinthians 0 Brasília. A gente já viu que no início do segundo tempo o Brasília teve um ótimo contra-ataque, né? O Matheus ficou cara a cara com o Careca, e aí o Careca que acabou de falar com a gente, não teve que trabalhar muito, mas quando foi exigido, trabalhou muito bem. Aí, ó, o gol, né? O jogo enroscado, um jogo complicado, o Brasília se defendendo bem, o Corinthians martelando, martelando, mas não conseguia abrir o placar, o Thiago muito bem, e aí o baixinho, ó, recebeu uma linda enfiada de bola do Rafa, que é um outro jogadoraço, né? Muito inteligente. Ameaçou que ia chutar, achou o Davis, e aí o Davis na saída do careca deu um tapinha de perna esquerda. O Davis adora fazer esses gols bonitos, né? Abrindo o marcador para o Corinthians. Aí o Guimarães teve uma chance, mais uma boa defesa do careca, ele veio pedalando. Aí o Vitão não conseguiu dominar a bola e finalizar. Aí o segundo gol, ó. Uma enfiada de bola do o João Vitor, né? Antecipa o Vitão e aí leva a bola, bota na frente. Olha ó lá, ó. O Vitão não consegue acompanhá-lo. E aí, de pé esquerdo, que não é o seu, seu pé bom na saída do Thiago, ele bota no meio das pernas do Thiago. E aí o Corinthians que no primeiro tempo chutou muito de média distância, né, muita força, mas pouco jeito, não fez os gols. No segundo tempo, menos força, mas mais jeito. Acabou fazendo o gol com o Davis e com o João Vitor. Aí já com o goleiro Linha, o Corinthians desperdiçando algumas chances é, no final do jogo. Mas vitória merecida, o Corinthians é, jogando bem, né? Fazendo os resultados, ganhando moral, ganhando confiança. Mas o Brasília fez uma ótima partida dentro da sua estratégia, das suas condições, e agora vai jogar o tudo ou nada no jogo de volta no domingo. Vai lá, Gui, olha o Gui Marques aí, tá te ouvindo. Boa, tá nos ouvindo aí o Gui Marques. Pode fazer o Sandrinho uma pergunta para ele, ficar à vontade. Gui, aqui é o Guilherme Maia, tô aqui com o Sandrinho, boa noite para você. Nosso Sandrinho vai fazer uma pergunta para você. Pois não, Sandrinho, ó. Fala Gui, meu amigo, meu parceiro. O Gui eu posso falar com muita propriedade dele, porque o Gui é contemporâneo do Vitor, do meu filho, né? eles jogaram junto, eles têm a mesma idade. Então acompanhei toda essa trajetória e toda essa ascensão do Gui, que começou jogando nas categorias de base da ABB, do Banco do Brasil, e depois chegou no Corinthians, jogou no 17, no 18, no 20... E, sem dúvida nenhuma, vem sendo um dos principais nomes da equipe do Brasília nessa temporada de 2021. Gui, fico muito feliz com a sua evolução, com o seu crescimento, com o seu amadurecimento, principalmente. É... Cara, apesar da derrota, dentro da estratégia de vocês e dentro das condições, né, vocês fizeram um bom jogo, até um jogo de igual para igual. Lógico que o Corinthians ficou mais com a bola, atacou mais, mas era uma proposta do Brunão, e eu falava aqui durante a transmissão das perdas que vocês estão tendo durante a temporada, né? E eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque isso aí acaba interferindo, acaba mexendo com a estrutura da equipe, né? Vocês perderam o Caio, vocês perderam o Moura, é, o supervisor, o Marcelo Laitano, que fazia um excelente trabalho, também acabou saindo. Hoje vocês estavam sem os dois principais jogadores da equipe, os jogadores mais experientes, que é o Luan Leite, que é capitão do time Unino. Então, como é que é vocês todo jogo terem que se reinventarem perdendo jogadores, ou jogadores que vão embora, os jogadores que estão suspensos ou jogadores machucados, sendo que o Brunão não tem um elenco assim, tão numeroso e com tanta qualidade igual o do Corinthians, Gui, fala um pouquinho da história do Brasília nessa temporada Boa noite Sandrinho então, queria agradecer você também, pelo todo apoio que vem me dando, né todo elogio, falar que estou com saudade de você, do Vitinho e falando um pouco sobre o jogo, cara, é difícil né? Porque quando a gente tá bem, começa a conseguir ganhar alguns jogos, aí sai um, aí acontece alguma coisa. Isso meio que abala né? Tanto até na, na tática, um pouco na técnica, porque querendo ou não, você começa a acostumar com jogar junto com a pessoa. Aí a pessoa sai, tem que entrar outro, claro que tem que repor, mas fica um pouco difícil, cara. Mas tirando isso, eu acho que a gente fez um jogo bom sim conseguimos, sabíamos que podia dar mais, né, mas dentro do nosso possível a gente conseguiu marcar bem, sofreu um pouco um pouco menos, né mas, e até que conseguimos criar também algumas chances, duas bolas na trave mas tá aí, né agora vamos concentrar, descansar que tem a viagem de volta para domingo poder fazer um bom jogo Valeu Gui grande abraço para você Bom jogo aí no domingo, vai ser parada dura, parada difícil. Bom jogo aí para a equipe do Brasília, bom retorno. Tá bom, obrigado, obrigado, boa noite. Valeu, boa noite, ouvimos aí o Gui, ouvimos o Careca, conferimos os melhores momentos, agora Sandrinho é aguardar o jogo de domingo, fica o nosso convite para a galera, duas da tarde tem Brasília e Corinthians, o jogo na volta, o Corinthians joga por uma vitória ou por um empate, o Brasília tem que vencer para levar o jogo para a prorrogação. Grande abraço para você Sandrinho, até a próxima. Grande, amar... Grande abraço Guilherme Maia, sempre um prazer estar com você participar das transmissões aqui com você. Um abraço mais que especial para todos que estiveram conosco até o momento. E é isso, o Corinthians sai na frente no primeiro jogo das quartas de final da Copa do Brasil Sicredi. Domingo tem mais, Brasília precisa da vitória. Pra levar o jogo para prorrogação até uma próxima valeu Sandrinho você esteve com a minha narração Guilherme Maia os comentários do nosso Sandro Falseta o nosso campeão mundial Sandrinho coordenação do nosso Pedro Gomes com a nossa Carol, nos trabalhos técnicos e todo o nosso time que deu um show de transmissão show de imagem qualidade de áudio para você direto do Parque São Jorge nessa vitória do Corinthians 2 a 0 para cima do Brasília o Corinthians joga por um empate agora na volta domingo duas da tarde hein pessoal então se inscreve no canal clica clica em inscrever-se, ativa o sininho, porque duas da tarde domingo tem mais, tem um jogo da volta para você, quem passar, pega a equipe do Ceará nas semifinais. Para você que é fã de futsal, Liga Nacional de Futsal rolando agora na TVN Spots, tvnsports.com.br, para você que gosta da Liga Nacional de Futsal, acompanha lá, assine o PPV da Liga Nacional de Futsal, para acompanhar um grande jogo rolando agora, que é o jogo entre... Santo André Tel e... Jaraguá. Jaraguá. Santo André Tel e Jaraguá. Beleza, pessoal? Grande abraço para você. Copa do Brasil volta domingo, duas da tarde. Fique ligado nas emoções da LNF, que está todo vapor na TV spots. Valeu, grande abraço e até a próxima! E, Denilson. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Mais alguma coisa? A Crona é show, né? Tem tudo para hidráulica, elétrica e esgoto. Falando nisso, tá faltando a luva de esgoto. Jairo, joga uma luva da Crona aí. Demorou. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Uma janela de vidro. Xiii. Ainda bem que a Crona é show. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show. Viva o consumo consciente. Viva, Viva a cooperação. Viva a sociedade, a alternativa. Se eu quero e você quer, a gente faz acontecer. Existe uma alternativa mais justa e sustentável para tudo, inclusive para sua vida financeira. O Sicredi rende mais para você e para todos à sua volta porque reinveste recursos na sua região. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.